Vamos falar de taxa de transmissão da Covid aqui no Distrito Federal. Camila Andrade. Oi, a gente está de volta aqui para falar sobre esse assunto, né? Olha só, a taxa de transmissão hoje no Distrito Federal está em 1,06. O índice é bem acima da média nacional e indica o avanço da pandemia, já que, segundo a Organização Mundial da Saúde, para a gente ter essa desaceleração, é preciso que esse índice fique abaixo de 1. Na prática, o que isso significa? Que cada 100 pessoas infectadas com o novo coronavírus transmitem a doença para outras 106 pessoas. A gente está aqui bem em frente ao acesso da estação central do metrô. Por enquanto, a movimentação por aqui é tranquila, mas toda vez que chega um metrô, muita gente passa por aqui. Então, como é que a gente pode traduzir tudo isso, né? Se cada 100 pessoas infectadas passam essa doença para outras 106 pessoas, isso significa que no meio dessa circulação toda de gente que a gente tem, por exemplo, nesse ponto, as pessoas correm o risco. Por isso é sempre bom a gente lembrar que é importante manter todos aqueles cuidados que a gente já conhece, né? O distanciamento social sempre que possível, o uso do álcool gel, a lavagem de mãos. Olha só, agora chegou um metrô por aqui, a gente vê muita gente vindo, circulando, próximas. A boa notícia também é que nos últimos dias a gente tem reduzido, depois desse aumento abrupto aí, esse índice de transmissão. Há 7 dias ele estava em 1,15, agora em 1,06, mas todo cuidado é pouco, porque é muito comum a gente ver no Distrito Federal cenas como essa, muita gente junta, muita gente muito próxima reunida, não é mesmo, Porta Nova? Exatamente, e não tem como ser diferente num transporte coletivo, o pessoal está dentro do metrô, é a própria aglomeração. Agora é importante ter cuidado, manter as mãos higienizadas, também a máscara, isso é fundamental para que a gente tente baixar essa taxa de transmissão.